O cabrão devia ter sido mais esperto. Se é para roubar, é bom que saibas que consegues safar-te, não é? Eu teria feito... Estão mortos! Eles estão todos mortos! O que é que ele está para ali a gritar? Respira! Quem é que morreu? A equipa toda. Os 76 tipos de sentinela. Um intruso matou-os. Matou-os a todos. Já falaste com o chefe? Já. Filha da mãe! Quem é esse cabrão? Mas que raio? Cuidado com a explosão! Ver na rua. Tu, vai ver ali embaixo. Opa lá, meu. Só há duas saídas possíveis. Merda!
Ouve, meu. Podemos chegar a um acordo, ok? Ok, podem descer. Safem bem? Que tal uma coisa mais do teu tamanho? É só para emergências. Ok. Bom, está travada. Sabes como é que se destrava? Sei. Ok, só tens de a respeitar. Isto não é... Joel, eu tenho cuidado. Ok.
Ok, é a tua vez, Ellie. Ok. Porcaria de corrente está presa. Ah, sim. Espera. Ok. Já está. Bem pensado. Podias ajudar-me a chegar ali. Ajuda-me a abrir isto. Espera. Serve bem. Merda, baixa, baixa. Temos andado em paz, eu sei. Não há comida. Um par de sapatos velhos. Não tenho nada. Ah, meu. Não podíamos fazer nada. Eu sei. É só que... Ah, meu. Vamos, mas é para aquela ponte. Ok. Finalmente mataram aqueles dois. Merda. Eu pensava que eles não tinham da cidade. Agora só preciso encontrar. Que merda! Não deixe que eles aqui. Oh, foda-se!
agora com a equipa do Lavo S. Eles não viram nada. E marca de frente. É, eles estão agora a passar por lá. Quem sabe, talvez eles possam aparecer. Quero tanto que estes intrusos apareçam. Foda-se, tem de aparecer em algum lado. Vai ser o nosso dia de sorte. Dá-me cobertura! Já! Yeah. Estás! Ah, que merda! Thank you.
Aguentar e sobreviver. Desculpa. Savage Starlight. Sabes a BD que eu ando a ler? O herói diz isto depois de uma grande batalha. Aguentar e sobreviver. Yeah. Ok. Parece que foi assim que a zona foi eliminada. Bem, nas batalhas alguém tem de perder. E se eles tiverem famílias? Toda a gente tem família. É melhor não pensar nisso. Não pensar como? Aqui, anda, Ellie. Ok. Vamos? Já está. Ah.
Já fiquei num sítio destes, mas na zona de Boston. Escola Preparatória Militar. Sim, bela maneira de dizer orfanato. O que é que terá acontecido aos miúdos todos? Este sítio está fechado há algum tempo. Já não são miúdos. Ou seja, são caçadores que nos querem matar ou estão mortos. Ou então fugiram. Mas tu não acreditas nisso? Acredito que temos de sair desta cidade. Vamos. Cartazes por todo lado. Vamos por este beco. É a fuga do caminhão. Não faz mal, mantém a cabeça baixa. Militar, baixa-te!
Oh, merda. Estamos bem. Eles não nos veem. Mas que merda! Filha da... Joel? Espera! Espera! Joel, para! Olha! Deixa-o em paz! Calma, rapaz. Tenho calma contigo. Está tudo bem. Eles não são dos maus. Baixa a arma. Meu, estás com força. Bem, eu estava a tentar matar-te. Yeah, eu pensei que também eras um deles. Depois vi a miúda. Se ainda não reparaste, eles não ficam com crianças. Sobrevivência dos mais fortes. Oh. Estás a sangrar. Ah, não é nada. Sou o Henry. E ele é o Sam. Acho que percebi que te chamas Joel. Ellie. Quantos são no vosso grupo? Estão todos mortos. Ei, não temos a certeza. Éramos muitos no grupo. Alguém teve a brilhante ideia de entrarmos na cidade para procurar provisões. Aqueles cabrões armaram-nos uma emboscada. Separaram-nos. Agora só queremos sair deste lugar de merda. Podemos ajudar-nos uns aos outros. Ellie. Somos mais fortes se formos mais. Ela tem razão. Podemos nos ajudar. Temos um esconderijo não muito longe daqui. É mais seguro falarmos lá. Oh, ok, levem-nos lá. Sigam-me. Desculpa lá aquela cena da arma. Não te preocupes. Provavelmente fazia o mesmo. De onde és? De longe, de Hartford. A sério? Soube que aconteceram coisas más por lá. Os militares abandonaram a mina. Agora deve estar igual a este sítio. Temos de ter cuidado. Estamos ao lado de uma área de vigilância. És só tu e a tua filha. Prometi a alguém que tomava conta dela. Muito bem. Ellie, acho que encontrei uma das revistas de banda desenhada que andas a ler. Esperem, esperem. Estejam todos calados. Afastem-se das janelas. Oh,
maldita carrinha. Persegue-nos desde que chegámos a esta merda de... Sam, o que é que estás a fazer? Nada. Larga isso. A minha mochila está praticamente vazia. Qual é a regra sobre levar coisas? Não pesa quase nada. A regra? Qual é? Só levamos o que é preciso. Exatamente. Agora anda. Esse sítio fica longe? Estamos perto. Muito perto. Merda! Achaste alguma coisa? Ellie. Nada. Tem cuidado. Esteve aqui alguém, mas já se foi embora há muito. Então, onde estão os outros? Quiseram dar mais uma vista de olhos, para ver se não deixaram passar nada. Ouviste alguma coisa? Tem cuidado! Conseguimos. Nada mal, velhote. Por esta porta. E achas que é seguro estando tão perto deles? Sou um item chato. Onde arranjaste isso? Matei um deles. Não vai sentir a falta. Passem todos. Aqui atrás. Então, que idade tens? Eu? 14. Que idade tens tu? Você mesmo? Cá estamos.
Bem-vindos ao meu escritório. Há quanto tempo estão escondidos aqui? Há alguns dias. Encontramos alguma comida. Anda. Mirtilos. Encontramos uma boa quantidade. Queres comer? Não. Ei, meu, acalma-te. Estamos a salvo. Porquê que ainda não partiram? Estamos à espera da oportunidade certa. E? Anda. Olha só para isto. Olha só para estes filhos da mãe. Todos os dias encontram-se ali embaixo, a vigiar em aquela maldita ponte. Quando cai a noite, já só ficam uns poucos. Depois de anoitecer, é a nossa oportunidade. Com a maioria fora, passamos por eles à socapa. Pode resultar. Oh, vai resultar. Vai resultar de certeza. Tem mais um. Espera. Uau. Ok, pronta. Au! Foste magoada por um mirtilo? Há muito tempo que não via aquele rapaz a sorrir. Ela nem parece estar afetada. Isto é horrível. Espera aí. E para onde é que vão? Ouvi dizer que os pirilamos têm uma base alguns para o oeste. Vamos juntar-nos a eles. Yeah. Qual é a piada? Bem, parece-me que há muitas pessoas a apostarem nos pirilampos hoje em dia. Ah, talvez haja razão para isso. Então não sabes onde é que eles estão e vais arrastá-lo pelo país inteiro à procura deles. Fazemos assim. Eu preocupo-me com o meu irmão e tu preocupas-te com a tua miúda. Calma. Também andamos à procura dos pirilampos. Ah. Nós estamos aqui. Aqui há uma estação de rádio militar abandonada, mesmo à saída da cidade. Os sobreviventes do nosso grupo vão lá ter amanhã. Se vocês se quiserem juntar a nós, partimos esta noite. Então é melhor descansarmos. Ele diz que está na hora de irmos. Sim. Vamos avançar muito depressa. Aconteça o que acontecer, colas-te a mim. Ficas colado. Colado, ok. Percebeste? Sim. Ótimo, ótimo. Ok. Estão prontos? Yeah. Ok. Ok, fiquem por perto, está bem? Já fizeste isto antes? Yeah. Que bom saber. Calma, velhote. Só espero que saibas o caminho.